eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nesta sexta-feira, 17 de junho de 2022. Antes de mais nada, como sempre, deixe o seu like, galera, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, vou fazer um The Revival, mostrando aqui que ainda continua funcionando o glitch da gente estar obtendo aquelas bolsas coloridas. Exatamente, são uma variedade de cores, tá, que você pode pegar, com uma ressalva, só para o PS4, porque é através dos jobs links que a gente adiciona lá na Social Club. Então eu vou deixar aí na descrição, no primeiro comentário fixado, melhor dizendo, tá? E assim que você adicionar, você vai vir aqui, ó, GTA Online, serviços, jogar serviços, adicionado aos favoritos, última equipe de sobreviventes. Veja aí as Duffel Bags do By Husky 70, né? São todas as cores que eu tenho aqui e vou deixar aí no primeiro comentário fixado. Eu vou pegar a vermelha para dar um exemplo para vocês e tem dicas, tá, galera? Não pule o vídeo. Obviamente que a gente vai necessitar de chamar, convidar um amigo ou qualquer jogador aleatório para estar entrando. Ele também pode pegar, tá? Quem é o host geralmente pega a mochila gorda, podemos dizer assim. E quem é o convidado, né, no caso aqui será o amigo, ele vai pegar a mesma cor, porém a mochila magra. Se eu fosse o convidado, né, se fosse o amigo que estivesse me chamando, eu iria pegar a mochila magra, ok? É aquela vazia, né? Essa aqui está cheia. Então olha lá que já apareceu para mim a vermelha gorda, podemos dizer assim. Ok, galera? Tem ali um tempinho, 5 minutinhos, então não precisa ter pressa, tá? Para estar salvando, antes a gente tinha que colocar uma escuta LCD. Agora é diferente. Venha em estilo, roupas iluminadas e coloque aí setinha para direita ou para esquerda aí, uns 10, 20 segundinhos aí, já tá de bom tamanho, tá? Vai colocando aí setinha da direita, né? Tem várias cores, tá, galera? Esse glitch é insano. Olha só, acabou os 20 segundos, puxa o telefone e quita do serviço, galera. Exatamente. Combina com um amigo, pergunta se ele já fez também a setinha da direita, e aí um de vocês vai quitar do serviço e já aparece para mim. Caso não apareça para vocês a mochila, vocês vão registrar como chefe do seguro service, vai vir aqui em chefe, gerenciar o estilo, uma seta para direita, uma para esquerda e a mochila vai aparecer para vocês. Agora a gente, para salvar, temos que ir até a loja de máscara, como sempre, né? É o único local que dá para fazer isso e temos que cair com a cara lá nas bancadas. Ok? Dessa forma aqui, já vai levantando, colocando o analógico para frente e setinha da direita sem parar, ó. Setinha da direita e bam! Vem aqui e salve aonde vocês quiserem. Continua funcionando. Muita gente me mandou mensagem, né, perguntando por que às vezes não aparecia a mochila, aquela coisa toda. Então tá aí um tutorialzinho atualizado e que ainda funciona, tá, galera? Adicione aí aos favoritos. Infelizmente é só para o PS4, ok? Então tá aí
é só abrir aqui, ó, o menuzinho, estilo, e ir no local aonde vocês salvaram a mochila, ok? Forte abraço para vocês, um ótimo final de semana e like no vídeo. É a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. It's all you're mine.